A abordagem de hoje é técnica e científica, mas que também tem conotação política, porque nós vamos tratar de alguns efeitos das mudanças climáticas. No meio acadêmico, há muitas discussões sobre a ocorrência de mudanças climáticas. Há quem defenda que o que está acontecendo é simplesmente uma variação climática que ocorre de tempos em tempos. As mudanças climáticas também acontecem de tempos em tempos e implicam em variações mais duradouras. O planeta Terra já foi submetido a diversas mudanças climáticas que são identificadas pelas rochas, especialmente pelos sedimentos, porque eles apresentam texturas diferentes, granulações diferentes, bem como pela história com os efeitos sobre os biomas. Esses sedimentos muitas vezes congregam fósseis de animais e de vegetais que só existiam em condições climáticas que não são as mesmas de agora. Portanto, são marcas definitivas de que houve variações climáticas ou, na verdade, houve mudanças climáticas. Animais e vegetais sofrem enormes mutações em função das ocorrências das mudanças climáticas e ficam registrados através da paleontologia. Os níveis dos oceanos também registraram fatos geográficos que demonstram tais variações e tais mudanças. As existências de terraços marinhos mostram tais variações nos níveis dos mares, por exemplo, na costa brasileira. Tais relações entre clima, geologia, relevo, solo, litorâneo têm sido sobejamente estudadas e decifradas pelas pesquisas científicas. O mesmo pode ser conhecido na variação dos terraços fluviais. Os rios também constroem seus terraços em tempos e depois aprofundam seus leitos, constroem outros terraços de menor altura. Isso tudo tem a ver com mudanças climáticas ou, eventualmente, com variações climáticas. O estudo da vegetação equatorial, ou seja, da floresta amazônica, é a demonstração que aqueles territórios foram ocupados por savanas e que a vegetação arbórea atual tem aproximadamente 15 mil anos, não mais do que isso, desde o presente até 15 mil anos. Antes, o clima possuía menores umidades do que atualmente. Isso lhes configurava a cobertura vegetal em forma de savanas. Então, nós tínhamos um tipo de um cerrado, savana, né, aqui no Brasil e especialmente na Amazônia, antes de termos a floresta amazônica recobrindo aquelas imensas áreas. Na atualidade, há relitos, restos da vegetação que predominava anteriormente. Como exemplo, são registradas, e eu cito, as caatingas do Rio Negro, os campos de Humaitá e Puciari, entre outros. São diversos outros exemplos dentro da Amazônia que mostram que a área esteve submetida a uma vegetação de savana e, consequentemente, climas que não tinham as mesmas características do clima atual equatorial, com chuvas intensas, diariamente, a umidade relativa do ar alta. Nós estamos passando por uma nova fase da história do planeta. Nesse caso, verifica-se uma imensa aceleração dos impactos negativos ao meio ambiente, com consequências ainda não completamente compreendidas. Mas o efeito estufa está nitidamente relacionado com o modo de produção socioeconômico. Tem gente que diz: não é ação antrópica. Nós temos que reconhecer que se trata de interferência pelas ações econômicas. É o modelo que está fazendo com que haja essas mudanças no sistema produtivo e, consequentemente, no comportamento ambiental. As emissões de gases com patamares elevadíssimos mostram efeitos que desestruturam as relações entre os componentes da natureza. Poluição e queimadas são grandes emissores de gases aceleradores do efeito estufa. Mas tem crescido o conhecimento
entre a circulação das umidades e das chuvas. Estudos mostram a importância da floresta amazônica para a distribuição das chuvas no sudeste brasileiro. A vegetação amazônica tem o processo de evapotranspiração, evaporação e transpiração dos vegetais. Isso é muito elevado. Diante da umidade e de chuvas características que a região amazônica é submetida. A evapotranspiração eleva a umidade atmosférica, forma o que muitos pesquisadores da climatologia denominam de rios voadores. São fatos climatológicos que os ventos vão conduzindo até as cordilheiras dos Andes, impactam com as frentes das montanhas mais elevadas, e, a partir desse impacto, redirecionam os rios, que são voadores, que são devolvidos para o território brasileiro. Tais ventos úmidos circulam pelo sudeste brasileiro, promovendo chuvas. São especialmente essas chuvas, descarregadas pelas nuvens que circulam como rios voadores, que alimentam nossas águas superficiais, nossos rios, os poros nos solos, as rochas, garantindo o armazenamento de água para os períodos da estiagem. Isso significa e mostra a importância da Amazônia para a regularização das chuvas no sudeste brasileiro. Há uma conexão direta entre a Amazônia e as políticas de desenvolvimento brasileiro. Não resta dúvida sobre a importância dessas águas para que haja as atuais políticas de desenvolvimento, entre aspas, entendida como crescimento econômico, pois é de elevada concentração da riqueza produzida. Não há distribuição dessa riqueza, portanto, não é desenvolvimento econômico para atender interesses de alguns setores. Diante do referido quadro ambiental, há dúvidas sobre o comportamento do mercado pelos monopólios que colocam em contradições o agronegócio e a indústria do Sudeste, contra os interesses dos madeireiros e criadores de gado que desmatam a Amazônia. Mesmo ao se conhecer tais discordâncias, que são discordâncias de interesses, os setores que possuem estreita relação entre si com as condições de precipitação pluvial e com gestão inadequada dos territórios em relação aos recursos hídricos. Mesmo ao se conhecer tais discordâncias de interesse, os setores que podem entrar em litígio se mantêm calados. É como se nada estivesse acontecendo. A crise hídrica, por escassez de água, que este ano assola de sudeste e o sul do Brasil, afetam diretamente a bacia hidrográfica do Rio Paraná. Estão estreitamente relacionados com as condições de precipitação pluvial e com a gestão inadequada dos territórios em relação aos recursos hídricos. Há quem diga que falta planejamento para o caso brasileiro. Insisto em dizer que não há falta de planejamento, mas que há um planejamento e que ele é preparado para acontecer essas crises vivenciadas. O capitalista, no capitalismo, se alimenta nas crises. Veja-se o que tem acontecido em período de pandemia pelo Covid-19, quando setores ricos estão continuadamente se enriquecendo ainda mais. Os mercados, com seus oligopólios, possuem profissionais muito bem preparados para agir de maneira preventiva, evitando catástrofes, podendo, portanto, fazer planejamento, mas não têm tido esse interesse. Esgotam-se as condições ambientais para retirar e extrair toda a riqueza possível, concentrando seus trabalhos e seus resultados nas mãos dos poucos enriquecidos. O pensamento vigorante é que o preço das mercadorias, as condições de vida dos subalternizados, que se explodam. Essa é a prática que prevalece para atender o interesse dos setores da burguesia estrangeira com vínculo os lacaios brasileiros que se prestam a ser interesses, atender interesses estrangeiros. No próximo ano,
Teremos eleições para presidente da República, para senadores, para deputados federais, para governadores dos estados, para deputados estaduais. Quem apresentará abordagem que trate das mudanças climáticas e seus efeitos para a vida dos territórios? Quem apresentará um projeto que reduza drasticamente o emprego de agrotóxicos na produção rural e nos alimentos? As questões mais importantes e candentes que devemos fazer a todos os que estarão em disputa. O Brasil precisa garantir futuro, vida saudável, digna para toda a sua população. Isso nos cabe escolher como acontecerá. Um abraço, prezados amigos, e até a próxima semana. Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Contribua com o nosso projeto. Faça uma assinatura da Diálogos do Sul.